Fala aí, seus mal acabado, bom com vocês? Tô aqui de Storm 200 na rodovia, botando pressão, hein? Como prometido pra vocês, essa aqui é a primeira vez que eu tô colocando a Storm na rodovia. E vamos ver se ela se comporta bem. Lembrando que essa moto não tá maciada, né? Ela só tem 70 quilômetros rodados. É uma moto bem novinha. E eu vou dar real aqui pra vocês em relação a essa moto na rodovia. Já digo logo de cara, não é moto para rodovia com garupa. Beleza? Carga útil dessa moto é de 150 quilos. E aí, só se você e o garupa ou a garupa forem dois jogadores profissionais de baralho e dominó. Tá? Fora isso, não rola. Vai comprometer a estrutura da moto, você vai se colocar em risco, vai consumir muito combustível, pneu, compromete a ciclística, não dá, gente. Tem gente que insiste em que eu faça teste com garupa na rodovia, eu não vou fazer, tá, gente? E gente dizendo que o teste real é fazer o que todo mundo faz. Eu não sou todo mundo. E eu não tenho que fazer teste que todo mundo faz, eu tenho que fazer o que é certo. Gente dizendo, ah, você não precisa fazer o que está no manual. Galera, não é questão de fazer o que está no manual, é fazer o que é certo. A galera está muito mal acostumada do errado, né? Quando alguém faz certo, está errado. É um mundo invertido. Só que para mim o que é certo. A linha reta não faz curva, beleza? Então para você que quer fazer aí viagem com essa moto com garupa, o problema é seu. É por sua conta e risco. Não será por minha indicação, beleza? Agora, viagem solo, pelo que eu tô vendo aqui, vai, tá? Claro que você vai ter uma velocidade limitada, mas vai. Essa moto aqui tem 21 cavalos, 1,8 kg de torque e tem uma relação peso-potência aí de 8 quilos por cavalo. Então tá legal, gente, tá legal. E pra você que não conhece que rodovia é essa, essa aqui é a BR-324 ou 324. Uma rodovia extremamente perigosa. É uma rodovia que liga Salvador a BR-101, 116, a Feira de Santana. É a rodovia, uma das rodovias de ligação de Salvador para o mundo. Então essa rodovia aqui tem acidente diariamente com motociclistas. Eu não gostei desses retrovisores, tá? Definitivamente esse retrovisor não é bom. Vocês estão vendo que eu toda hora estou mexendo para regular, porque com o vento ele sai da posição. Como eu falei lá no início, eu não gostei desse retrovisor e estou aqui reforçando. Retrovisores não são bons. Então se você for viajar com uma Storm, pode ser que seu retrovisor fique saindo do ajuste. Tem jeito para, tem como resolver isso? Claro que tem. Mas eu preciso pontuar tudo para vocês, né? Afinal de contas é o que vocês buscam aqui no canal. Avaliação sincera, honesta, independente de patrocínio, independente de qualquer coisa. Outra coisa legal é que essa moto está chamando muita atenção aqui na cidade. Acabei de abastecer, né, enchi o tanque, e o frentista falou, né, perguntou da moto. Muita gente interessada. Uma moto que chama atenção, não somente pelo design, mas a galera sabe que é um lançamento da Shinerai, que ela tá com preço bastante competitivo. E as pessoas têm me perguntado na rua,
e onde eu paro, o preço da moto, o que que eu tô achando. Outra coisa que eu digo logo pra vocês, não gosto dessa suspensão traseira. Não gosto. A suspensão dianteira é boa, copia bem pra caramba, muito bem a dianteira. A traseira eu não gostei. O que que eu vou fazer? Eu ainda não sei se essa suspensão ela tem regulagem. Assim como eu também me queixei da SHI 175, se vocês olharem os primeiros vídeos que eu fiz com a SHI 175 aqui no canal, eu fiz uma queixa também da suspensão traseira. E aí eu levei pra suspender, pra levantar, mudar a carga, né? A pré-carga. E aí a moto ficou outra coisa, ficou maravilhosa. E eu enchi de elogios a suspensão. Então, neste momento que não tá, eu não levei pra regular e não verifiquei se tem regulagem, eu estou dizendo pra vocês que eu não gosto. A suspensão traseira não é legal neste momento, que eu ainda não avaliei se tem regulagem e se dá para deixar um pouco mais alta ou um pouco mais soft, porque ela tá muito... tá muito dura. E também tem uma questão, o curso dela é muito curto. Então é uma suspensão que não dá para exigir muito também. Ela tem um curso curto e, como eu disse para vocês, essa moto ela não é uma crossover. Ela sequer tem um curso de suspensão. Vocês estão vendo como minha voz está oscilando pra caramba? Parece que eu estou no scooter. Inclusive o curso de suspensão dessa moto, da suspensão traseira, parece de scooter. Então eu estou dando a minha impressão agora, antes de levar para fazer a regulagem da suspensão, beleza? Então assim que eu fizer, eu vou falar para vocês. Eu quero levar lá na RL Motos, dos meus amigos e patrocinadores Daniel e Rafael. Eu quero que eles deem uma olhada. Todas as motos da Shinerai eu levo lá para eles darem uma olhada. Eu adoro a avaliação deles, eles sempre dão a real. E eu vou levar essa aqui também. E obviamente que eu vou levar lá na Mega Motos para eles verificarem a regulagem dessa suspensão traseira. Rapaz, é dose, tá vendo? Os caminhões aqui, eles não ficam no lugar que eles têm que ficar. Vocês estão prestando atenção? Aí, não fica, é, o cara joga, não tá nem aí, cara. E a gente tem que ficar esperto. Os caras jogam mesmo. Por isso que essa rodovia é muito perigosa, galera. Fora a buraqueira, né? Aqui não dá pra vacilar, não. Então, quando eu levar a moto pra verificar a suspensão traseira, a dianteira tá ótima. Mas quando eu levar a moto pra verificar a suspensão traseira, eu vou falar com vocês, eu vou... vou comentar se melhorou ou não. Mas saibam, essa suspensão traseira ela tem 70 milímetros de curso, então não dá para esperar muito dela. E eu tô aqui com potência legal, tá? Tá tranquilão. Eu tô aqui me controlando mais para ter a distância do carro da frente, porque infelizmente tem aquela caçamba lá na frente que tá atrapalhando tudo. Tá atrasalado ali. O cara não quer ficar do ladinho dele. A partir de agora, 100 km por hora. Bora ver se o dono da pista sai ali. O cara desse carro da frente, ele tá doido pra passar a caçamba.
Aí o cara não dá chance. Vai não, Zé, vai não. Vai não, Zé. Olha o cara doido, ó. Vocês estão entendendo agora porque aqui é perigoso? Aí, ó, Zé, ó. Você tá doido, Zé. Ô, Zé. Putz, grila, velho. Essa posição aqui é barril, ó. Você tem aqui, mureta, não tem escapatória. Deu uma zerda lá na frente, não tem jeito. Por isso, eu não vou ficar aqui nem a pau, ó. Deixa eu ver se eu me saio daqui. Caminhoneiro aí, ó, tô falando. Valeu. O cara é show, velho. Quando eu falo pra vocês que caminhoneiro, não é todo caminhoneiro sacana, vocês ficam aí, reclamando. O cara abriu pra passar. Ele viu que eu tava aqui numa situação complicada. Ele abriu pra passar, agora eu vou chamar pra esse cara não me atrasar de novo. O caminhoneiro ali do baúzão ali me liberou. Bora embora, ó, tô chamando aqui, ó. Chamei, hein, sexta marcha. Ela vai, responde. O motor dela é girador. Vocês estão vendo que eu tô a 7 mil giros, 95 km por hora. Lembrando que isso aqui tem perda, né? O painel, você tem uma perda que pode chegar a 10 km por hora. Depois eu vou fazer a verificação aí com o GPS, que também não é lá essas coisas, né? Mas pelo menos a gente vai ter uma ideia se tá batendo próximo a um GPS. Mas essa moto aqui, ela tem um motor girador, sim. Não é legal você ficar próximo ali da faixa vermelha. E a faixa vermelha dessa moto chega a 8.000 RPM, pouco mais de 8.000. Acho que 8.200, não chega nem 8.500. 8.200 giros, ela já... 8.100, 8.200, tem que olhar ali porque não tem uma marcação precisa, tá? Mas não é, não são 8.500, tá? 8.500 giros. Vamos tentar passar essa carreta aqui? Bora. Pressão, hein? E aí, óbvio, não é legal ficar colocando essa moto na faixa vermelha, né, galera? 8.200, 8.100 giros. Que aí você vai destruir o motor. Também não é muita referência esse valor aqui de velocidade, porque a moto não tem ainda a primeira troca feita. Então a gente sabe que o motor tá muito preso ainda. Depois da primeira troca já fica melhor. Ela já alcança uma velocidade maior no mesmo giro. E ó, eu vou trazer aqui pra vocês, tá? Novamente, quando eu fizer a primeira troca de óleo, os 1.000 quilômetros, trago de novo aqui pra vocês pra avaliar. Mas não somente nessa rodovia, vou levar lá na linha verde, que também dá pra colocar uma velocidade mais tranquila, porque não tem tanto movimento de caminhão quanto aqui. Aqui é muito, muito tráfego. Galera, deixa eu colocar aqui para não detonar minha lente.
Aí, vamos nessa. Sair dessa caçamba aqui. Que vai, viu? Legal. Pelo menos aqui tá legal. Agora vamos tentar depois, mais pra frente, numa 116, numa 101. Vamos ver se com uma carreta lá apanhando mesmo, se ela consegue ultrapassar numa pista não duplicada, né? Que aí é outro papo. Pista duplicada é moleza. Tem que ver se ela tem fôlego para ultrapassar a carreta e carro numa pista não duplicada. Aí a gente vai ver o teste de fogo dela. Vocês viram como o retrovisor voltou? Com o vento? Esse retrovisor, os dois, eles para a cidade tá de boa, mas para a rodovia não vai não. Aí ele fica muito mole e o vento vai retraindo ele. Cheguei aqui no MTL Tech. Vou fazer uma matéria com o professor Kleber, do curso de câmbio longitudinal. Vamos nessa. Já já eu volto pra gente agora continuar o nosso rolê na volta, beleza? Tá aí, pessoal, acabei de gravar ali no MTL Tech com o professor Kleber. Fiz já todas as entrevistas e agora vamos voltar pra casa. Já são quase 17 horas. Na realidade são 16 horas e alguma coisa. E vamos voltar, que agora vai ter trânsito, né? Esse horário na BR sentido Salvador é horrível. Bora ver. Espero que não tenha. Mas ó, galera, tô bem satisfeito, tá, com o resultado
da Psyduck. Tá bem legal, aqui tá marcando 17 horas, mas tá bem adiantado. Então ainda são 16 e alguma coisa, quase 17. Mas gente, eu tô curtindo, viu? Muitos de vocês me perguntaram se ela tem o mesmo desempenho de uma Fazer 250. Eu digo que tem, tá? Só que a suspensão da Fazer é melhor. A dianteira não, a dianteira essa aqui é melhor. Suspensão dianteira da Storm é muito melhor do que a da Fazer. Mas a suspensão traseira dessa aqui, por enquanto, como eu falei pra vocês, eu tô sempre fazendo as ressalvas, porque a gente fala A e a gente que entende B. E essa suspensão aqui, a traseira, tomara que dê regulagem, tomara que fique legal pra eu poder elogiar. Porque a moto é toda legal. E ela tem uma potência bem equivalente aí a algumas motos que eu vou citar já já. Deixa eu entrar na rodovia aqui em paz, que aqui é meio complicado, tá galera? Homem buraqueiro, hein? E aqui dá pra perceber bem como essa suspensão traseira é ruim. Ou está ruim. Tio Chico, você tá reclamando demais dessa suspensão traseira. Tô mesmo. Vocês querem que eu fique só falando bem? Daí não, né? Como eu tinha dito, em relação à comparação de motos, essa aqui, ela se adequa bem à comparação com uma Apache RTR 200. A potência e o torque é bem parecido, o giro do motor também é muito parecido com uma Apache RTR 200. E a potência também muito, muito equivalente aí à FZ25, mas o torque da FZ25 é muito melhor. E também a entrega do torque, da potência, na FZ25 é muito melhor. Mas essa moto e a Apache RTR são muito próximas, são muito equivalentes.
Bom, eu tô chegando a 100 km por hora, a 7.000 RPM. Acredito que no decorrer do processo de amaciamento, troca de motor, troca de fluido, desculpa, depois de trocar o óleo, eu acredito que melhore muito mais, o motor fique mais solto. E com o tempo do amaciamento, esse motor vai ficar mais solto e vai ficar mais interessante ainda. Porque agora, com 7.500 RPM, ela tá gritando. Tá chegando a 100 km por hora, por volta dos 7.000 RPM. E aí digo pra vocês, do jeito que tá o motor aqui agora, pra chegar aos 120, eu vou forçar demais a moto, vou chegar lá na linha vermelha. E não é isso que a gente quer, né? Nesse momento, não. Limite de velocidade aqui é 100. Sexta marcha. Vamos frear aqui, que tem dessas coisas aqui na 324. Começa engarrafamento. E é perigosão, galera, aqui. Deixa eu explicar pra vocês por que é tão perigoso. Porque aqui é uma rodovia muito movimentada. Aqui tem movimento de carro, movimento de caminhão, caminhão leve, caminhão pesado. Esse fluxo é sentido Salvador. Então, galera, aqui é muito, muito perigoso. Aí, ó, acidente. Acidente de moto ou algum tipo de dano ali. E é uma rodovia que você não pode vacilar. E da mesma percepção que eu tive na rodovia, em relação ao torque, na cidade, desculpa, que eu tive com o torque, eu tô tendo aqui na rodovia também, bem legal. Mesmo ela tendo uma entrega de torque e potência em maiores rotações, eu gostei, tá? Bem legal. Porque minha grande preocupação é indicar pra vocês, e vocês já pensarem que é uma moto que dá pra viajar fácil, e ela demorar pra chegar aos 120. Mas a relação peso-potência dela também ajuda. Ela acelera bem rápido, ela alcança a velocidade bem rápido, porque ela é leve, é uma moto leve. Diferente, por exemplo, de uma Meteor 350, que é uma moto bem mais pesada, tem uma relação peso-potência bem ruim.
Agora aqui a velocidade é de 80, viu, galera? Talvez alguns de vocês me perguntem se eu estou percebendo vibração na pedaleira, né? Eu percebo uma vibração na pedaleira a partir dos 6.000 RPM, pedaleira direita. Aí ela vibra um pouco aos 6.000 RPM, a partir dos 6.000 RPM. Deixa eu só confirmar. 6.000, 6.500, ela vibra. 7.000 ela vibra. Mas nada incômodo, tá, galera? É só para os frescos de plantão se... que gostam de perguntar se a moto vibra. Você que é fresco aí pergunta: a moto vibra? Vibra. Toda moto vibra. Essa aqui a pedaleira começa a vibrar aos 6.000 RPM. 6, 7.000. Mas é aquela vibração que uma pessoa normal ela não percebe, tá? Só fresco mesmo percebe.
Então, para você que roda aí na região metropolitana, nessas rodovias de regiões metropolitanas, vias expressas, show de bola! Storm mandando muito bem. Porque isso aqui, galera, BR-324 é prova de fogo. Pra você sair da muvuca de carro, ó. E eu tô me sentindo seguro aqui com ela. Subida, por isso vocês estão ouvindo ela gritar. Isso aqui é uma subida. E ela tá bem, viu? Toda essa parte aqui é uma subida. Pô, legal. Sexta marcha. Às vezes eu tenho que levantar do banco, galera, porque é tanta buraqueira que fica incômodo. Pressão aí, vamos botar pressão aqui. Chegamos. Chegamos a agora a parte do caos. Engarrafamento. Mas eu vou levar vocês. Próxima rodovia vai ser a linha verde. Vou colocá-la na linha verde. É uma rodovia que dá para colocar velocidade pelo menos aí um pouco mais de 100 por hora, de forma mais constante, porque é uma rodovia com menos movimentação no período que eu vou. Vou tentar durante a semana, porque final de semana às vezes é mais movimentado. Mas enfim, vou trazer para vocês agora na linha verde, que tem um misto também de pista duplicada, tem misto de pista duplicada e pista simples. Então vai ser legal aí para vocês terem uma noção nessas duas situações, né? Em ultrapassagens. É, o cara tá vendo, tô dando seta, o cara não me respeitou, jogou o carro aqui para trás, teve que fazer uma frenagem brusca. É soda. Aqui atrás do meu retrovisor eu tava olhando.
Bom, eu quero agradecer a vocês, tá? Não vou fechar o vídeo agora não, mas eu quero agradecer muito a vocês, porque no último vídeo que eu fiz com a Zontes 350, que eu fiz esse mesmo percurso, vocês disseram que gostam desse tipo de conteúdo, né? Eu achei que vocês fossem achar o conteúdo maçante, mas vocês disseram, não, tio Chico, é legal, deixa aí, deixa rolando, que a gente vai acompanhando como se estivesse aí pilotando contigo. Então tá bom. Então agora eu vou seguir aqui, vou falar somente o necessário e vocês vão acompanhando aqui o meu trajeto. Agora no engarrafamento, tá? Agora é o trajeto enfadonho, porque vai ter engarrafamento, mas vale a pena para você aí que quer uma Storm e quer analisar o desempenho dela no engarrafamento, né? No trânsito pesado. Vale a pena aí para você observar o comportamento dela no trânsito. Deixa eu falar uma outra coisa aqui que é legal. Novamente, tá? O grip das pernas é muito bom. O grip do tanque, né? Nas pernas, você prende as pernas no tanque, putz, isso dá uma segurança na pilotagem muito boa mesmo aqui, ó. Muito legal. O tanque dela é mais largo, então você acaba tendo essa facilidade na pilotagem, bem legal. Pra mim isso é um baita ponto positivo. Rapaz, que loucura, hein? Hoje tá travadaço. Foi o que o cara falou ali, o trânsito tá bem fechado, galera. Tá bem estranho isso aí. Deve ter acontecido alguma zerda.
Eu não quero levar retrovisor de ninguém, velho. Pô, a galera também não ajuda. Agora você vem me dizer que aprender no trânsito não é escola, não? Isso aqui é escola, galera. Você quer começar na rodovia? Vai, começa aí que você vai embora rapidinho. Aqui também você vai, né? Mas escola é isso aqui, galera. É trânsito, é dia a dia, ó. Isso aqui é a melhor escola para o motociclista. Mas obviamente você que está começando, não é para fazer isso aqui não, tá, gente? Você que está começando, vai devagarzinho. E olha que eu sou bem em bração, tá? Sou bem devagar. Também não quero ser as de nada, nem asno. Quero ficar de boa, quero me manter vivo. Nem quebrar nada de ninguém, nem quebrar o que é meu. E aqui as faixas, elas são bem estreitas, bem apertadas. Por isso vocês não veem o corredor. Como eu já disse uma vez pra vocês, não tem corredor aqui, galera. As faixas são bem apertadas. Por isso que vocês acham que é bracice do motorista de carro ou do motociclista. Não é não, galera. É que aqui, essa via é chamada Luiz Viana Filho. Gente, eu tô... às vezes eu tô braçando na marcha porque a embreagem tá alta ainda. Eu não mexi. Essa avenida aqui, Luiz Viana Filho, ela tinha três faixas. Três ou quatro, acho que aumentaram para cinco, algo do tipo. Deixa eu ver, três. É isso, aumentaram para cinco faixas. Ela tinha quatro faixas. Quatro faixas dava tranquilamente pra gente rodar de moto com um corredor, né? E aí por volta de 2012, o então prefeito ACM Neto encurtou, colocando mais uma faixa, achando que isso iria melhorar o fluxo. Mas não. Não melhorou em nada e não melhora. Você colocar mais uma faixa só piora a situação. E piorou. E a gente, motociclista, se ferrou. Eu lembro muito bem como isso gerou impacto. A gente ficou completamente travado no trânsito, né? Quando dava esse horário de 18 horas, 17, 18 horas e de manhã, o pessoal indo pro trabalho. É o mesmo inferno. E aí nós motociclistas perdemos essa faixa aqui. Não tem mais. Aí eu quero ver quando tiver que colocar a faixa azul, porque eu espero que entre em todas as capitais, né? Seja inclusive obrigatório a faixa azul. Quero ver onde é que esses caras vão botar a faixa azul. Vai ter que botar aqui, né? E aí? Como é que vai fazer? Vai ter que requalificar toda essa avenida. Essa avenida tem 17 quilômetros, galera.
E como vocês estão vendo, ela se sai muito bem no trânsito. É uma moto bem leve, bem fácil assim de pilotar no trânsito, no engarrafamento. Só que eu fico com medo de danificar o carro dos outros, né, o veículo dos outros. E sinceramente eu não faço isso com outras motos, até mais altas, que nos carros menores dá pra passar, mas não vou fazer com essa também, gente, pra não danificar, pra não ter problema. Mas é uma moto bem fácil assim de você manobrar no trânsito. Mas a situação é que ela é baixa, né? Como ela é baixa, ela acaba ficando bem na altura dos retrovisores, né, de qualquer carro. Então tem que ficar bem esperto para não levar o retrovisor de ninguém. Tomar cuidado aí com o patrimônio dos outros. Galera, não abre nada, nada, ó. Nada. Mas uma prestação.